OK, muito boa noite, caro amigo telespectador da sua TV Diário do Sertão. Como acontece todos os dias, já está no ar o seu programa Interviu pela TV Diário do Sertão. Eu sou Cali Alcorrado e tenho a missão de fazer com que você conheça um pouco mais da vida de algumas personalidades ilustres aqui da cidade de Cajazeiras, como também da nossa região. Nosso programa é um programa jornalístico, biográfico e também Cultural. Hoje vamos conversar com o vereador Marcos Barros de Souza. Marcos Barros, muito boa noite, é um prazer imenso recebê-lo aqui no programa Interview da TV Diário do Sertão. Boa noite, Conrado, boa noite, boa noite a todos os ouvintes e telespectadores e também os internautas que estão nesse instante é, nos assistindo através da TV Diário no programa Interview. É um prazer imenso estar nesse exato momento conversando com a população. De Cajazeiras, da Paraíba do Brasil, por que não dizer do mundo? Quer dizer que para mim é uma honra estar com você. Muito bem, Marcos Barros, é a primeira vez que você é o nosso entrevistado e geralmente é a primeira entrevista dos nossos amigos. A gente faz uma viagem no turno do tempo e quero convidar você a voltar no passado para conhecermos um pouco da sua trajetória de vida. Bora lá? Perfeitamente. Marcos Barros, cajazeirense? Cajazeirense, filho natural de Cajazeiras, nasci e me criei na periferia da cidade, com muito orgulho. E desde cedo já tinha a vocação e já tinha vontade de servir a população de Cajazeiras, pois iniciei a minha carreira política desde o tempo de colégio, estudando aqui no Colégio Dom Moisés Coelho, já fazia parte do Centro Cívico do Colégio Dom Moisés Coelho e também no Colégio Estadual, onde pude presidir o Centro Cívico do Colégio Estadual. Então foi uma carreira iniciada justamente na minha vida de estudante e sempre lutando em defesa daqueles menos favorecidos. E daí cheguei a ser diretor do Centro Social Urbano Sinada Sobreira, no governo de Ronaldo Cunha Lima, e do centro social saí direto para a Câmara é, Municipal de Caiazira, Casa Otarcílio Jurema, de onde estou até hoje com cinco mandatos consecutivos de vereador e seis mandatos consecutivos como presidente da Câmara Municipal de Caiavi. Você falou que suas origens é da periferia, mas de onde exatamente? Eu nasci e me criei ali na rua São Sebastião, paralela à rua Santo Antônio e também a Padre Anselmo. Então, nós saímos de lá, ficamos, nós até hoje nós temos nossas raízes, porque minha mãe reside ainda hoje ali na rua Dr. Coelho, próximo à rua Santo Antônio. Então foi de lá de onde eu comecei a meus estudos, no Colégio Estadual. E, do, e daquela rua eu tive é, a, feliz, a felicidade de conhecer pessoas é, que me deram força, que descobriram na minha pessoa uma vocação para servir e sair justamente da periferia para estar hoje na Câmara defendendo essas pessoas que hoje lá se encontram. Família de quantos? Olha, eu perdi. Eu, meu pai faleceu muito jovem. Ele era um profissional, motorista profissional. Trabalhou aqui em Caieiras na aviação Andurinha, Viação Brasília, com seu Raimundo Ferreira e João Rodrigues Alves. Meu pai faleceu com 48 anos de idade, deixando cinco filhos. Dos cinco filhos, hoje são quatro são vivos. O irmão mais velho faleceu no Rio de Janeiro, foi assassinado no Rio de Janeiro. Então, somos hoje é, dois homens e duas mulheres. Minha mãe ficou viúva muito jovem e casou, no segundo casamento, com um filho, um cidadão da cidade de São João do Rio de Peixe. E desse, dessa união teve mais uma, teve uma filha, que é Fabiana, uma irmã, a minha irmã, que é professora. Então, hoje somos dois homens e três mulheres. A ausência do seu pai, de uma forma tão abrupta, né? deixou vocês muito jovens também. Você tem quantos anos na época? Eu tinha cinco anos de idade, Conrado. Inclusive, é, eu fui criado praticamente pelos meus avós, pai e mãe de minha mãe, que foram que me, que eles que me criaram. É, seu Manel de Barro, sapateiro aqui de Cajazeiras, e Dona Maria Carneiro. Então, esses dois me criaram e foram esses dois que me deram, é, quem me educaram, quem me deram justamente, substituíram, na verdade, o papel do pai. O meu avô e minha avó também. De minha mãe num no, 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 no grande tempo, no, porque minha mãe ficou muito jovem, viúva, e praticamente a avó foi quem nos criou. E eu agradeço isso todos os dias, porque ela sempre é, lutou e sempre insistiu para que nós pudéssemos estudarmos, para que a gente pudesse ser gente. E ainda hoje existe é, essa educação que as pessoas dizem, né, os mais antigos dizem, se você não estudar, você não faz, não vai ser gente. Vai ser e minha gente. avó sempre dizia isso e ela estava certa. Eu estudei e estou hoje aqui em Cajazeiras, é com meu, repito, com cinco mandatos presidi o Poder Legislativo de Cajazeiras por 12 anos consecutivos e sempre, quando das minhas, sempre das minhas vitórias eu lembro do que ela sempre ensinava, de que a gente tem que estudar para poder ser gente. E graças a Deus, eu agradeço tudo à minha avó que me deu força e hoje eu estou hoje aqui em Cajazeiras servindo a população com, porque tive determinação, tive coragem e acima de tudo, a vontade de servir aquelas pessoas mais necessitadas. Essa sua vocação política, como você ressaltou, ela já veio do, dos movimentos estudantis, mais precisamente no colégio do Moisés Coelho. mas o que exatamente levou você a ingressar nesses movimentos estudantis? Era o desejo de querer aparecer, de ser jovem, de querer revolucionar. O que exatamente determinou você? Não, é por aqui que eu quero ir, estou gostando disso. O que realmente lhe estimulou a participar desses movimentos estudantis? É porque, Conrado, quando nós é, nascemos, a gente tem uma missão a cumprir. E essa missão já vem desde o berço. E eu sempre tinha essa vocação de servir as pessoas. E nos, no colégio. Eu senti as necessidades de uma bola para é, na educação física brincar com os colegas. Eu, iniciei, eu senti a necessidade de, no intervalo, de ter um sistema de som para ouvir uma música. Senti a necessidade de, no São João, no São Pedro, ter uma quadrilha da escola e eu comecei a despertar nos meus colegas de escola de que a gente deveria já lutar por isso na escola. E foi nessa iniciando assim no colégio que Levou ao lado político partidário. Porque se eu estava servindo aos meus colegas de, de colégio, de sala de aula, eu disse a mim mesmo que eu tinha condições, competência de servir a população de Cajazeiras. E foi por isso de que eu entrei na vida pública, inclusive a minha primeira eleição eu tirei 995 votos, fui o segundo mais bem votado de Cajazeiras. E foi justamente por essa vocação que eu iniciei no colégio. E quando eu fui para o Centro Social Urbano, senhora Sobreira, eu fiz um trabalho lá é, magnífico. Nós fizemos trabalho com. Quem era o prefeito na época, Tinha? O prefeito na época era, era Zerinho de Cajazeiras. Hum. E o governador Ronaldo Cunha Lima. O governador Ronaldo Cunha Lima na época nos deu total condições de trabalhar. Dona Glória Cunha Lima, a sua esposa, que era a primeira dama na época. Fez uma revolução na área social, inclusive reformando o centro social urbano, reformando a creche, que fazia parte do centro social urbano. Nós criamos grupos de idosos, de mães, de crianças, nós colocamos o programa Cidadania, ainda hoje existe o programa Cidadania no Centro Social Urbano, que ele funcionou efetivamente. É, no centro social, de, é, fornecendo identidade, CPF, na, naquela época, segunda via de registro de nascimento, carteira profissional. E o que foi que eu senti naquela época, quando eu estava na direção do CSU? Você tirava 20 identidades por dia. Então, as pessoas que vinham da zona rural para tirar identidade, quando chegava já, tava, já tinha distribuído Todas as 20 fichas, porque as pessoas que moram na cidade já chegavam mais cedo e pegavam as fichas para ser atendidas. Então eu, eu senti a necessidade de estender esse, esse trabalho na zona rural, indo aos domingos na zona rural. Eu pegava a minha equipe, todas ia para toda a equipe em, em, em sintonia com a prefeitura, uma parceria com a prefeitura, e nós íamos aos domingos na zona rural. Para fazer identidade, carteira profissional, fotografia 3x4, e atendíamos as pessoas na própria comunidade rural através das associações. Aí, do meu é, conhecimento e da minha é, votação expressiva que eu tenho na zona rural, porque eu iniciei esse trabalho há 20 anos atrás. E você não né, continua né, sempre nessa, né, presente na zona rural? Sempre né? presente, com na, zona, com a, sempre presente na, na zona rural, inclusive nós. Sem fazer muita divulgação, sem muita propaganda, apenas usando os meios é, de comunicação como a internet, divulgando o trabalho que nós fazemos: o Dia das Mães, Dia das Crianças, Dia dos, é, Dia da, é, dos Pais. A gente participa também das comemorações é, de São João, São Pedro, das festas da Padoeira. Hoje eu estou perdendo uma missa com, numa zona rural. Por conta dessa entrevista, mas eu já comuniquei a minha comunidade lá do sítio Baixio, que não vou poder estar presente, porque nesse estado, nesse exato momento, está se realizando a missa, eu estou com esse compromisso aqui assumido anteriormente. Então, através do CNSU, eu eu, expandi, eu me expandi o meu trabalho, o meu conhecimento, e praticamente eu conheço toda a cidade de Cajazeiras, a cidade e a zona rural, porque eu busquei, juntamente com a nossa equipe, é, estender esse trabalho. A, a comunidade rural, para dar condições àquele cidadão que trabalhava na roça, que não tinha condições de vir para a cidade cedinho para tirar um documento, de tirar um documento lá na área, na região dele. Por isso, dessa no, desse nosso conhecimento, dessa nossa vocação com o homem do campo e dessa nossa expressiva votação que nós recebemos todas as campanhas da zona rural, por esse reconhecimento que a população rural tem pelo trabalho, pela dedicação que nós fazemos até hoje por todos eles. Você iniciou esse trabalho, esse trabalho social muito atuante na época, você ainda continua também. E obviamente você começou a despertar um interesse maior, como você ressaltou, de participativamente da vida pública e poder ajudar mais as comunidades. Mas quando foi de fato que você disse: "Rapaz, eu quero ser político"? Partiu de você a iniciativa ou partiu de algum político na época um convite? Não, partiu da minha própria pessoa. Eu coloquei na cabeça e coloquei meu pensamento para funcionar e a minha determinação dizia-lhe que eu ia ser um político. E isso eu digo a você com toda sinceridade que eu entrei na vida pública pela minha determinação de servir. Porque você que vem de famílias extremamente pobres, de pessoas que você acompanha sofrendo na pele a situação econômica, financeira. É, você tem uma ideia? A minha avó faleceu com 92 anos de idade, morando alugado. Morava numa casa alugada. Ela não tinha, não teve condições aos 92 anos de idade de, de comprar uma casa. Minha família praticamente de pessoas extremamente humildes, sapateiro, engomador, pessoas que engomava roupa, lavadeira. Então eu sentia necessidade de ter ser da família uma pessoa que pudesse ajudar não só a minha família, mas ajudar as outras pessoas a exemplo da minha família. Então eu coloquei isso como uma missão de ser político para ajudar. E Deus primeiramente me ajudou e o povo de Cajazeiras. E hoje nós estamos já ao quinto mandato com, sendo o mais votado da cidade, porque nós fazemos política simplesmente para servir eu, não uso da política para me beneficiar individualmente. Eu uso do meu prestígio político, do meu conhecimento político, do conhecimento que eu tenho com as maiores autoridades políticas e administrativas do Estado da Paraíba para servir as pessoas. E é por isso que hoje, até hoje, eu estou na política com esses mandatos sempre sendo repetido. Dos mais votados, porque a gente faz uma política voltada para servir aquelas pessoas que mais precisam. Na época, quando você disse eu quero ser candidato a vereador, houve resistência por parte de algumas pessoas na época da política? Olha, sempre. Principalmente os que já estavam lá na Câmara Municipal? Houve, houve muita resistência, inclusive eu quero dizer a você de que é, pessoas chegaram a pedir a deputado, a prefeito, para que não deixasse que eu fosse candidato, porque eu estava no cargo de confiança e usei o cargo de confiança para poder me beneficiar na minha candidatura, mas eu nunca usei esse, fiz esse expediente, eu sempre atendia, e como até hoje eu atendo a todas as pessoas, eh, sem nunca eh, pedir nada em troca de voto, sempre deixei o eleitorado que me procura à vontade, nunca perguntei. É, quantos votos tem na casa é o número do, do título Onde mora e se eu fizer isso você vai me dar quantos votos nunca sempre servi sem olhar para nada de, de cobrança e tudo isso tem dado certo até hoje porque o eleitorado hoje ele é muito inteligente principalmente o eleitorado da zona rural que sabe quem são as pessoas que eles podem contar então não precisa mais estar colocando a faca no pescoço do eleitor para fazer um favor e em troca pedir o, o voto. Não, ele vota se ele reconhecer que realmente o vereador é sempre está ao lado dele na hora que precisa, ele vota. Então eu, eu sofri resistência, inclusive fiquei numa situação difícil, porque o único meio de renda que eu tinha era a direção do centro social urbano e eu, a gente tem que se afastar para se candidatar. Eu fiquei praticamente sem nada, mas fiz a campanha. Com o trabalho que tinha deixado lá. E o trabalho foi tão consistente que nós ficamos em segundo lugar, mesmo sem ter recursos financeiros, sem ter é, família com condições de ajudar. mais a população que nós atendemos durante os seis anos que fui diretor do CSU reconheceu em mim aquele trabalho que eu fiz e deu é, justamente aquela resposta na zona, me elegendo vereador mesmo. Com algumas resistências, como você mesmo frisou. Quem foi o primeiro lugar na época? O primeiro lugar foi a vereadora Léa Silva. Léa Silva na época. Vereadora Léa Silva foi o primeiro lugar na época. Eu fiquei em segundo lugar e o vereador Nilcinho em segundo. Aliás, aqui em Cajazeiras, sempre há, entre eu e Nilcinho e Léa, essa, essa é, troca, uma campanha. Praticamente um... começaram juntos, né? Praticamente. A vereadora os... Léa e o vereador Nilcinho já estava na Câmara há dois mandatos. Eu entrei. O vereador Léo já tem sete mandatos hoje, eu tenho cinco. E o vereador Lucinho, que é o atual presidente, também tem sete mandatos. Então, nós três sempre tivemos as maiores votações aqui na cidade de Caiazeiras. Fruto do trabalho dentro dos três que é realmente é, voltado para aquelas camadas mais pobres. Marcos, na época você era filha a qual partido? Na época era o PMDB. PMDB? PMDB. Inclusive, eu sofri. É, muita dificuldade naquela época, porque o meu partido, o PMDB, é, fez uma convenção e foi eleito presidente em Anchieta. E o Anchieta levou o PMDB para apoiar o, o atual deputado Antônio Vitoriano de Abreu, que era do PP. E eu apoiei o ex-prefeito Carlos Antônio, que era do PDT. Eu fui, eu divergi da do partido, e então naquela época eu não pude. É, fazer campanha em palanque. Eu não pude colocar propaganda. Eu fiz uma campanha de boca a boca, é, é, corpo a corpo, entregando o meu material em casa em casa, porque eu não podia subir no palanque. Porque se eu subisse, eu teria que pedir voto para o deputado Vitoriano, na época era candidato a prefeito, e eu pedia voto para Carlos Antônio, que o vice era justamente o Pato Francivaldo. Então, eu quero dizer que eu votei em Carlos e na, não, não pude fazer campanha, por isso que nós não chegamos no primeiro lugar. Se eu tivesse as condições de fa fazer parte dos comícios, das carriatas, das visitas, eu teria chegado com certeza no primeiro lugar. Nessa época você, teve, você teve uma vivência, você teve uma boa parte de sua vida residindo ali na Santo Antônio, não é? Ah, eu tive toda a minha. Eu não lembro assim, claramente. É... Você era, no Fusquinha, no Fusquinha Marrom, era o Fusquinha Marron. <laughs> era o Fusquinha Marronzinho, né? Eu sempre morei na São Sebastião. Na casa que hoje mora o nosso amigo Geraldo Nascimento, hum. que é seu colega de imprensa, na casa de 118. Minha avó morava, morava com minha avó. E, então, eu morava na rua São Sebastião, depois fui morar na rua Santo Antônio. Santo Antônio. Então, a, passei a minha vida inteira, de minha a juventude morando ali, depois foi que fui morar. Ali ao próximo ao Cair. Me disseram uma vez que você quase que você não desfazia do seu Fusquinha, porque você tem como se fosse um amuleto da sorte. É verdade? É verdade, porque é o seguinte, esse Fusquinha, a é bem, é bem, é bem da verdade, ele pertencia ao pai do deputado Zé Aldemir, seu Mirim. Seu Mirim tem esse Fusquinha como se fosse é, um, um, uma coisa. É, um, como se diz? uma coisa que ele, preserva, que ele que ele gostava ele, muito, ele tinha um mimo, é demais. Então ele não queria vender nem trocar esse fusquinha. Ele disse esse fusquinha eu só passo ele se for para suas mãos. Então na campanha eu não tinha dinheiro para comprar carro, um carro, e pedi a ele que ele me vendesse para poder eu pagar depois da, que eu ganhasse a eleição. E ele me vendeu parceladamente. Então quando eu ganhei a eleição com o fusquinha eu não queria mais me desfazer desse carro e na verdade eh, eu vim me desfazer dele porque eu não estava praticamente mais andando no Fusca e todas as vezes que a gente pegava esse carro para poder andar teria que fazer toda uma revisão todo um, comprar outras peças então eu, eu resolvi vender e hoje esse Fusquinha quem está com ele hoje em Caieiras é o fotógrafo é Bosco fotógrafo Bosco assumiu Bosco é quem está com esse Fusquinha todas as vezes que eu vejo porque Bosco é o fotógrafo da câmera então, todas as vezes que eu vejo o Fusca é, estacionado em frente à câmara, eu me lembro de que ele foi muito importante para a minha vida, para a minha carreira política. Inclusive, para, me parece, me, me corrija se estiver equivocado, mas quando você adquiriu um, um novo veículo, você ainda ficou um bom tempo ainda com o Fusca. Fiquei né? muito tempo andando com ele. Eu só vim é, me desfazer dele com... Há uns dois anos atrás. Marcos Barros, casado com... Taina, Elizabeth Campos de Souza e tá dois tempo, filhos. Né? É, uns... 18 anos. 18 anos. E tem o Lamarque e Tamara. Só tem dois filhos. Dois filhos. Ela faz psicologia. Ela tem quantos anos? 21, 21 e o menino 14. 14. E ela. Está terminando agora a psicologia, em João Pessoa? Muito bem, estamos conversando com o vereador Marcos Barros de Souza, que tem nada mais nada menos que 12 anos de poder legislativo aqui na cidade de Cajazeiras. Daqui a pouco vou registrar, o um abraço pessoal aqui no Facebook, internet, já tem um monte de gente aqui, mas só daqui a pouco, depois do intervalo comercial, eu volto aqui batendo papo com Marcos Barros e no próximo bloco vamos conversar sobre política. Já, já. Música Ver Diário do Sertão, a sua TV online. Que loucura! É a quinzena maluca do Lojão Rio do Peixe! Aproveite e renove tudo em sua casa. Lavadora 10 quilos, apenas 12 vezes de R$ 29,90. Roupeiro 6 portas, 100% MDF, apenas 12 vezes de 56,90. Fruteira Citrus, apenas 12 vezes de R$ 17,90. Maluco é quem perder essas ofertas. Lojão Rio do Peixe, fazer e realizar os seus sonhos. Garantir a proteção de crianças e adolescentes é dever de todos nós. Denuncie. Diz que 100. Governo da Paraíba. Tempo de conserto na oficina. Cinco dias. Tempo de recuperação. A vida é mais frágil sobre duas rodas. Moto, é preciso saber usar, é preciso respeitar. Ministério das Cidades, Governo Federal. Campeonato Paraibano é na TV Diário do Sertão. Oferecimento: Transportes Marajó, fazemos acontecer. Lojão Rio do Peixe: móveis e eletrodomésticos. Central Lab, laboratório clínico. RM Autos Multimarcas. Os jogos do Atlético de Calhazeiras e do Sousa Esporte Clube estão aqui. TV Diário do Sertão. A nossa TV online. O Sertão Agora é Notícia. TV Diário do Sertão. Tudo bem, de volta com o seu programa Interview pela Sua TV Diário do Sertão. Se vocês soubessem que a gente conversa aqui em off. É mais ficar só em ó, ficar só na curiosidade. Marcos Barros, vamos agora conversar sobre o político, mas antes disso, vamos ao, ao Facebook com os amigos que já estão acompanhando a gente. Muito fácil. Twitter é arroba Diário do Sertão e no Facebook é Diário do Sertão. Você curte a página e adiciona, manda seu recado, manda seu abraço, que a gente vai registrar com o maior prazer. E também no próprio site Diário do Sertão, no link www.diariodossertão.com.br/barra TV, também tem espaçozinho para você deixar o seu depoimento e a gente está acompanhando e registrando aqui no programa Interview. Começando pelo Fabio Re, Fab, Fabrício Re, Rosendo, lá do sítio Riacho, no sítio Lages, em Riachos Cavalos, parabenizando o excelente programa. Osvaldo Moésia olá, boa noite, estou aqui assistindo e aproveitando para abraçar Caliel Conrado e Marcos Barros, como também parabenizar Pedro Santos e toda a equipe da TV Diário do Sertão. Janduí Ascendino, estamos na escuta de mais uma boa entrevista, parabéns Marcos Barros. Cleide Mota, parabéns Marcos. Desde a época que lhe conheci no colégio estadual, você já era uma liderança, você é um vereador atuante. Rafael Matias, parabéns, Calel Conrado, parabéns, Marcos Barros, sou na sintonia da TV Diário do Sertão, do Paraíba Urgente, portal de notícia. Rafaela Alves, grande Marcos Barros, vereador que admiro e acompanho os seus trabalhos. Meus parabéns pela entrevista. E também via Twitter, o Wilson Gadelha, Marcos Barros e parabenizando Marcos Barros pela entrevista e os grandes serviços prestados à comunidade através da atuação política de Marcos Barros. Agradecer a todos por essa atenção e consideração de estar ouvindo a TV Diário e nos incentivando a continuar na nossa vida política aqui na cidade de Cagazes e acompanhando o nosso trabalho. Dia a dia na Câmara Municipal. eu Só f... quero dar um abraço a todos. Só fazendo uma correção: disse que tinha 12 anos, não é mais, é 16 anos de Poder Legislativo e 12 anos como presidente da Câmara Municipal de Cajazeiras. Como foi que, su... como foi que surgiu a articulação para que Marcos Bal se tornasse presidente da Câmara Municipal de Cajazeiras? Olha, eu sou uma pessoa, Caliel, que tem humildade, vim de pessoas de famílias extremamente humilde e sempre conversei com meus colegas vereadores e que. Eu queria presidir o poder legislativo, mas presidir com a participação de todos eles. Prestigiar os colegas vereadores, dando condições de trabalho, de estrutura de trabalho, tendo a Casa Legislativa também uma boa estrutura para os vereadores e para a população de Cajazeiras, levar debates importantes para discutir na Câmara Municipal e, acima de tudo, a valorização do Poder Legislativo. E foi isso que fez com que meus companheiros meus colegas durante 12 anos consecutivos nos elegeu presidente daquela casa e para mim isso é, foi como se eu tivesse saído da faculdade mais importante do mundo porque ali é uma faculdade que você aprende tudo é, lutar com os colegas que têm várias é, os colegas que têm várias opiniões diferentes o poder legislativo que você tem conhecimento de todas as leis, que você tem conhecimento de todas as preocupações do município, aonde você pode justamente ouvir o clamor da população e onde você recebe as autoridades maiores do município e do Estado. Então, a Câmara Municipal de Cazê é uma universidade que eu me sinto hoje um doutor em poder legislativo, porque conheço tudo, com muita humildade, conheço tudo, porque sempre me preocupei em conhecer o regimento, em conhecer a lei orgânica, em conhecer. Justamente as necessidades do Poder Legislativo. E tudo isso contribuiu para que nós pudéssemos ficarmos até durante 12 anos naquela casa. E até hoje, eu sou muito respeitado pelos colegas e o vereador Nilcinho, que está na presidência, é, sempre nos procura para que a gente possa, dentro da nossa experiência, dar sugestões, opinar. E com muita humildade eu faço isso, não só para o presidente, mas para todos os colegas, vereadores. Até porque sempre eu digo que são 15 vagas. Uma vaga, é, ninguém pode ficar com as 15 vagas. Uma vaga você vai atrás e a gente conquista com o trabalho. Então não precisa essa história de querer não ajudar o colega, não querer mostrar ao colega um caminho correto, certo de trabalhar. isso eu tenho feito e por essa razão eu cheguei a esse tempo todo à frente da presidência. Você ingressou na, na, na Câmara Municipal através do PMDB. Depois você migrou para o PSDB, foi isso? Eu fui para o PMDB, eu passei para o PDT. Não, por PTB e PSDB. E agora eu estou no PSB. Teve uma época que teve um problema junto com a justiça, por uma questão de desfiliação, e que quase que você perdia o mandato. Teve, teve esse problema? Foi teve que, é o, o seguinte. O que foi que aconteceu de foi fato? Foi a questão de uma, uma dupla filiação. Eu, disse, eu era filiado ao PTB, saí do PTB para o justamente o PSB, o Partido Carlos Antônio, o PDT, na época, e por conta de uma informação ao cartório eleitoral. O presidente do PTB na época, todas as pessoas saíram do, do partido, porque o PTB passou para as mãos dos nossos adversários, com a saída de Carlos Dunga, que era o presidente estadual do PTB, passou para Armando Abílio, o Abílio apoiava os nossos opositores aqui, então tirou praticamente todas as pessoas do, do PTB e eu não tive com quem. Encaminhar a minha desfiliação. Eu encaminhei para o endereço do presidente do partido e ele não comunicou o cartório, fiquei com dupla filiação. Mas, graças a Deus, nós constituímos o doutor João Sobrante e o seu filho, advogado, e eles conseguiram na justiça local que o, a justiça eleitoral reconhecesse a minha só única filiação ao PSDB. Então nós fomos é eleito pelo PSDB. Nessa trajetória de, de política de Marcos Barros dentro do legislativo, dentro da política da cidade de Cajazeiras, teve um outro um outro coautor dessa história e ao qual você tem um laço de amizade muito grande que é o deputado estadual José Aldemir Elles. Como é que começou essa amizade entre você e José Aldemir? O deputado José Aldemir iniciou a minha amizade quando eu voltei para deputado estadual. No professor José Leite da Silva, que foi diretor do, da Universidade Federal de Campina Grande, na época da Universidade Federal da Paraíba, Quinto campus de Caiazeira. Então, o deputado Zé Leite perdeu a eleição e o deputado Zaldemir venceu a eleição. E Chico Rulim foi candidato a deputado federal, que nós votamos também Chico Rulim. Chico Rulim ficou na primeira suplência de deputado federal e o deputado Zaldemir venceu as eleições. E naquela época que o governador era justamente Tarcísio de Miranda Buriti, o deputado Zé, Alde... houve uma reunião do partido aqui em Caiazeiras para catar para indicação dos carros de confiança de Cajazeiras, e meu nome naquela época foi ventilado já para assumir a direção do Centro Social Urbano Seara Sobreira. E o que me comoveu, o que me deixou a... e que me fez a aproximação ao deputado foi que quando foi levado a relação dos nomes. Para a indicação dos carros em Cajazeiras, eu não tinha votado no Deputado Zanoni, votei em Zé Leite, e ele de pronto acatou a indicação, mesmo não tendo votado, mas acatou a decisão do partido aqui em indicar para a direção do CSU. Eu não fui nomeado para a direção do CSU, porque naquela época a professora Carmésia Maranhão, que é irmã do ex-governador José Maranhão, não aceitou, não permitiu, porque ela queria que fosse. Uma diretor, um diretor, diretora que tivesse, fosse formado em serviço social. E aí eu, eu tive uma conversa com ela, eu disse a ela que eu não tinha o diploma de, de, de serviço social, mas eu saberia fazer um trabalho social porque eu vinha das camadas mais pobres e sabia do sofrimento das pessoas de Cajazeiras e que poderia sofrendo na pele como sofria, fazer um trabalho belíssimo social naquele, naquela repartição. Mas ela, mesmo assim, não aceitou. E o deputado Zé Odemir foi muito solidário naquela época em dizer que, já que ela não aceitava, não indicava outro nome que ela indicasse por conta própria outro nome para a direção do CSU. É tanto que eu fiz questão de um dia voltar a ser diretor do CSU para mostrar não só a ela, mas a Cajazeiras, de que nós tínhamos capacidade Suficiente de fazer um belo trabalho lá no centro social. É tanto que, quando eu assumi o centro social urbano, nós botamos para funcionar o centro social urbano. Quando eu cheguei lá, estava entregue. Os ciganos é quem morava no CSU, o Detran estava funcionando no CSU e a Polícia Militar já estava ocupando um espaço lá para ser o um batalhão no CSU praticamente desativando um local de, de, de prestar um belo trabalho à cidade. E Eu cheguei, coloquei em ordem, coloquei grupos de mãe, grupo de criança, grupo de idosos, coloquei a creche para funcionar, recuperamos a quadra, o campo de futebol, inclusive, o campeonato de futebol de campo do CSU foi transmitido por três emissoras de rádio. Era movimentação dia domingo em Cajazeiras. E saí de lá direto para a cama e estou até hoje na cama, fruto do trabalho que nós fizemos no CSU. Então isso. Nos aproximou do deputado e sempre nós votamos no deputado eu nunca deixei, só deixei de votar em Zé para deputado estadual quando ele foi ser candidato a deputado federal. Que eu votei em Tarcísio Talino, mas sempre acompanhei, sempre votei no deputado Zé Aldemir. Relação muito estreita a sua com o Zé politicamente, de amizade, mas bem recentemente o deputado Zé ele sai dos democratas e se filia ao PEM e, obviamente, acontece um entreveiro, um imbróglio entre ele e o governador Ricardo Coutinho. Um rompimento muito claramente. Nesse rompimento todo, você ficou temeroso? Você ainda continua com essa amizade com o Zé Aldemir? Há um compromisso de Marcos Barro, por exemplo, de, de acompanhar o Zé Aldemir politicamente ou vai acompanhar as decisões do próprio grupo? Olha, Conrado, eu sempre é, conversava com o deputado Zé Aldemir que ele precisava e tinha a necessidade de ter um, ter um comando de um partido político, é, não só em Cajazeiras, mas na região, pelo fato de exercer um cargo de deputado estadual. E eu sempre falava para ele, sempre os amigos também mais direto falavam. Mas ele sempre solidário ao grupo que sempre ele foi ligado e é ligado atualmente, a Carlos Antônio, a vereadora Lea Silva, a doutora Denise, que os participavam do democrata, que ele, ele não queria sair do democrata por conta de fazer parte do mesmo grupo. Mas, lamentavelmente, o deputado Azul saiu do democrata para ir para o PEN. Eu acho, na minha visão, na minha opinião, que não foi uma boa iniciativa tendo em vista do problema político que tem o presidente da Assembleia com o governador do estado todo mundo sabe que o presidente Ricardo Marcelo ele não se entende muito bem politicamente com o governador porque o governador tem o seu estilo de fazer política e Ricardo Marcelo tem um dele então ele foi para o PEN, um partido justamente que é, tinha um poder de independência uma postura de independência do governo. E o deputado Zaldemir votou e trabalhou em Ricardo Coutinho, para Ricardo Coutinho. E ele poderia ter ido para um partido da área de convivência do governador. Então ele se alojou ao partido de Ricardo Marcelo justamente um partido que é, ficou com a postura de independência. Isso dificultou justamente essa aproximação cada vez mais ao governador, pelo fato do presidente da Assembleia sempre querer. É, comandar o partido na, com, com independência dentro da Assembleia. E houve justamente aquela votação da mudança do, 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 do código qualificado para a votação de prestação de contas de governo do Estado, que o governador é, não gostou da da, da da postura, tanto do presidente como do deputado Então houve um afastamento do governador. Eu torço e todo dia é, os seus amigos, seus colegas de para que essa, reap essa reaproximação aconteça. Porque o deputado votou com o governador, ajudou a eleger, esteve ao lado. Então, para que essa, esse afastamento? Então, eu quero dizer, Conrado, que hoje eu faço parte de um grupo político que tem sob o comando a doutora Denise, o ex-prefeito Carlos Antônio. Sou do partido vinculado do governador e obedeço a essa orientação. Seguirei a orientação do meu grupo político. Comandado pelo a prefeita doutora Denise, pelo ex-prefeito Carlos Antônio e pelo governador Ricardo Coutinho, não poderia ser diferente, porque eu sou o líder da prefeita na câmara e sou filiado ao partido do governador. Tenho que seguir como um deputado segue a orientação do partido PEN. Eu sigo a orientação do meu partido e das minhas e das lideranças aqui na cidade de Carazeda, que é comandado pela nossa prefeita, pelo ex-prefeito Carlos Antônio. Estarei Totalmente unido a esse projeto. Não me afastarei nenhum instante desse projeto, porque eu faço parte de um grupo e tenho que marchar unido com esse grupo. Não tem mais essa história de nós estarmos divididos uma parte, a não ser que seja dentro do entendimento da prefeita, com Carlos Antônio e entre nós, vereadores. Se não for assim, marcharemos unidos sob o comando da prefeita Denise e do ex-prefeito Carlos Antônio. Essa saída de José Ademir do, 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 do DEM. É, teria sido o Marcos claro, uma pessoa para responder seria ele Mas como você participou ativamente em muitas conversas com ele Acho que você poderia dar, também dar uma noção Foi alguma insatisfação com o partido a nível nacional e municipal Que fez com que o Jardim rompesse com o DEM e se filiasse ao PEM? Não, eu acho o seguinte Que foi uma decisão é, pela amizade Que o companheirismo que o deputado Zaldemir tem Com o deputado Ricardo Macedo Sempre eles foram muito unidos como também o, o ex-deputado, que hoje é ministro, Agnaldo Ribeiro, lá tinha uma amizade entre eles três, era muito grande, Agnaldo é, Ribeiro, Ricardo Marcelo e sempre foram muito unidos lá na Assembleia, e eu acho que com a, a ascensão de Ricardo Marcelo para a presidência da Assembleia, que Zaldemir foi um dos, um das principais pessoas que articulou essa eleição da presidência de Ricardo Marcelo, Ricardo deve ter convidado e ele aceitou. Eu ah, confesso a você, com toda sinceridade, que eu desejaria que ele tivesse ido para o PSD, na época do vice-governador Romulo Gouveia porque era um partido da base aliada do governador e da base aliada do da presidente Dilma. É tanto que o PSD indicou um ministro hoje, que é o governador AFIF Domingos, né? lá de São Paulo, vice-governador de São Paulo, hoje é ministro indicado pelo PSD. Então era da, das duas bases da base a nível federal da base a nível estadual. Então foi para o PEM um, PEM, um partido praticamente inexpressível a nível nacional, não conheço nenhuma liderança, liderança a nível nacional do PEM, e a nível da Paraíba só existem os deputados estaduais, está tendo dificuldade até de, no, de criação dos diretórios municipais. Então eu, eu, eu pedi e inclusive e, solicitei que fosse para o PSD, que é do partido de Romulo Gouveia, aqui que é o nosso vice-governador, que é um partido aliado ao nosso governador Ricardo Coutinho. Com esse afastamento de José Aldemir da base aliada do governador, você é uma grande liderança da cidade também, tem uma expressiva votação e tem um poder de articulação muito grande. Outros deputados, ou pretensos deputados, a candidata a deputado estadual já tendo procurado com interesse em conquistar a sua simpatia e a sua Força e apoio para 2014? Olha, Conrado, é, todo mundo sabe que o nosso desejo, a nossa, a nossa vontade é de acompanhar e votar no deputado Zé Odemir. Desde que o nosso grupo aqui, repito mais uma vez, liderado pela prefeita doutora Denise e pelo ex-prefeito Carlos Antônio, assim o faça. Eu não fui procurado, mas você sabe que nós temos no nosso grupo hoje três candidatos em Cajazeiras que estão se dispondo a oferecer seus nomes para é, ser candidato a deputado estadual. Que é o deputado de Odemir, que é um candidato à reeleição natural, que tem um mandato. O jornalista, meu amigo Fabiano Gomes. E, eu, e o ex-deputado Jeová Campos, que são os três que estão disponibilizando os nomes para serem candidatos. Três que ajudaram substancialmente na campanha da doutora Denise. Que fazem parte do grupo hoje nosso aqui em Cajazeira, e eu tenho certeza que o ex-prefeito Carlos Antônio, dentro da sua habilidade política, a sua visão que ele tem aqui em Cajazeira e na região, vai com certeza liderar esse processo e todos nós vamos seguir a sua orientação. Não seguirei nenhuma decisão isolada e de independência. Até porque eu tenho que seguir a orientação dos meus líderes e tenho que também ouvir as pessoas que me acompanham há muito tempo na campanha eu não faço política individualmente e nem faço política pensando apenas no meu inimigo eu faço política pensando em toda a coletividade na população e principalmente naqueles que são solidários comigo que sempre está comigo nos momentos mais difíceis que é no embate da campanha visitando casa a casa fazendo o trabalho político na época que a gente precisa dessas pessoas que estão junto conosco. Então faz política assim. E quem fizer assim sempre terá sucesso. Sempre será um vencedor. Se você for fazer política apenas pensando na sua situação individual financeira, você não vai, muito, não vai permanecer muito tempo na política. Então eu espero que o nosso grupo aqui marche unido com relação a essa campanha que está vindo e tenho certeza de que nós vamos e estamos aqui junto com o projeto político. Da nossa prefeita a doutora Denise. Marcos Barros, você tem inimigos hoje na política cajazeirense? Mas responda já já, porque vamos aqui ao nosso Diário do Sertão. Parabéns, Marcos, pela entrevista. Sargento Oliveira. Ana Clécia, abraça. Um abraço para Marcos Barros, lhe parabenizar pela entrevista. E também a Jaqueline Galvão. Linda história de vida. Parabéns pela trajetória, pela família e pela entrevista. Um abraço para Marcos Barros. Inimigo eu não tenho, Conrado. Eu tenho muitas pessoas que têm inveja. Porque eu cheguei aonde eu estou e você sabe que a pessoa que vem de origem extremamente humilde, pobre, é, não é para ser nada na vida. Né? Tem que permanecer sempre sobre a tutela de outras pessoas. Mas eu sempre tive a determinação de crescer, de vencer e isso causa inveja. Você acha, na sua opinião, que uma pessoa que vem da rua São Sebastião, negro, de família extremamente pobre. Assume durante 12 anos a presidência da Câmara de Cajazeiras. Não vai ter pessoas com inveja? Lógico. Tem pessoas que têm inveja. Porque eu não tenho inimigo porque eu não faço mal a ninguém. Eu não, não, nunca procurei fazer política para fazer o mal. Sempre procurei usar o prestígio político para fazer o bem. Agora, eu combato aquelas pessoas que querem realmente fazer o mal à minha pessoa, mas eu combato com o trabalho, combato com a, a verdade. Combato contra, é, fazendo as minhas amizades. Eu tenho amizade com todo mundo em Caiazer, tanto dentro do meu grupo como na oposição. Porque eu digo isso todos os dias. Se eu Deus me tirasse hoje, eu morreria o homem mais feliz do mundo, agradecendo a Deus por tudo. Porque só quem sabe o que eu passei sou eu. E eu estou aqui hoje contando vitória. E eu digo a você que eu sou uma pessoa. É, agradecida e todas as noites quando vou dormir, agradeço a Deus pelo que eu sou, porque é a história é essa mesmo é uma história de dificuldade uma história de que você não tinha esperança e a gente é, botou na mente botou no coração a vontade de crescer, de ser gente e hoje eu sou e eu quero dizer a você de que graças a meu bom Deus eu tenho na, na Paraíba as amizades eu tenho ao respeito e à consideração dos maiores políticos desse estado. Eu converso com o governador, com o senador Cássio, converso com os deputados federais, converso com todos os políticos da Paraíba, porque eles me conhecem e sabem que eu faço política fazendo bem às pessoas. E é por essa razão de que a gente tem muitas pessoas que têm inveja da gente. Você tocou agora no nome de Cássio Cunha Lima, ex-governador da Paraíba, atual senador, governador Ricardo Coutinho. Existe uma ala, tanto da política como da imprensa, que talvez esteja reverberando uh, o desejo o anseio de alguns políticos da Paraíba, de que Ricardo poderá romp... de que Cássio poderá romper com Ricardo Coutinho e não apoiá-lo em 2014. Você que disse que anda conversando com os dois. O que, é que você pode nos adiantar? O que, é que você pode nos confidenciar dessa relação para 2014 entre Cássio e Ricardo Coutinho? Acredito que Cássio votará em Ricardo Coutinho, porque Cássio é um homem de bem, inteligente, sabe o que do que estão fazendo. É justamente procurar dividir o grupo para enfraquecer o nosso grupo. Cássio não vai justamente deixar de apoiar Ricardo Coutinho, que está fazendo um grande trabalho eu na eu Paraíba. Não, mas eu tenho acompanhado as entrevistas tanto dele como do seu irmão, que é Ronaldo Cunha Lima Filho, que é o vice prefeito de Campina Grande. Apenas quem está tentando é, separar ou então forçar a barra para um, querer uma vaga de senador na chapa de Ricardo é o deputado Rui Carneiro. O deputado Rui Carneiro é quem fica com esse discurso de que casa é candidato que ele quer ser candidato a senador na chapa de Ricardo Coutinho. A verdade é essa. É ele, como presidente do partido, que fica fazendo esse trabalho, esse, essa prestação de serviço que é negativa, de querer dividir o nosso grupo que está comandando hoje a Paraíba para querer justamente forçar sua candidatura ao Senado. Cássio não é criança, Cássio é um homem inteligente, sabe que o melhor hoje para a Paraíba é a reeleição de Ricardo, que está fazendo um belíssimo trabalho no Estado, investindo, a exemplo que está fazendo na cidade de Caiazeiras onde está aqui construindo uma escola técnica modelo? Está aqui fazendo outro teatro? Está aqui fazendo a reforma do Estado Perpetão? Toda a infraestrutura da Zona Norte fez aqui dois ginásios de esporte no Colégio Manuel Mangueira e no Polivalente. Então, eles, esses, é onde as pessoas do que estão tentando fazer essa separação é Rui Carneiro, e Ricardo é o candidato potencial com apoio de e indicando Cássio o vice-governador na chapa. Que tudo indica, na minha visão, que será o seu irmão Ronaldo Cunha Lima Filho. Então é isso que vai acontecer, Conrado. Pode ter certeza, dois homens inteligentes, dois homens, um governador e outro senador, não vai brigar, dividir para estar tá dando espaço para os nossos inimigos políticos, adversários políticos. Porque quem é o concorrente que vai contra Ricardo? É o, a pessoa que sempre caso combateu e que derrotou agora na zona que é veneziano. Então, o caso vai se unir, veneziano, que sempre ele combateu, que sempre foi contra a política que ele empregou dentro de Campina Grande, Caso vai votar. Ricardo não tenha dúvida disso. E Ricardo Coutinho será, mais uma vez, o governador do estado da Paraíba. Marcos Barros, 16 anos de história legislativa aqui em Cajazeiras, é considerado um dos grandes articuladores da política da nossa cidade. Qual foi o segredo para permanecer 16 anos, vai estar 16 anos no poder? A estratégia. Marcos Baus teve que se curvar algumas situações politicamente para permanecer, para se perpetuar no poder. Per per perpetuar não, para se manter no poder. É humildade, dedicação exclusiva às pessoas. E acima de tudo, respeito ao eleitor. Primeira coisa é a humildade. Você tem a humildade, Conrado, você consegue vencer tudo na vida. E sempre eu tive. A muita humildade, mesmo nos momentos mais difíceis da minha vida que eu passei. Você sabe que quem está na vida pública sempre vem as coisas negativas, mas sempre eu entregando e pedindo a Deus muita paciência, muita calma, muito discernimento para poder é, vencer. Então, é a humildade e a dedicação. Eu me dedico de corpo e alma ao, à população. Eu sou um político presente. Eu estou todos os domingos visitando minhas comunidades. Eu estou todos os dias atendendo as pessoas, seja na minha casa, seja na rua, seja na câmara, seja num barzinho, seja no estado de futebol, aonde eu estiver. Que um cidadão me procurar, me abordar, eu dou a atenção, mesmo sabendo que aquela pessoa não votou comigo. Mas eu dou a atenção e busco solucionar aquele problema daquela pessoa. Marcos, existe, existe um lado sombrio na política que é. De, de permitir que muitos políticos eles se corrompam com o passar dos anos. Como é que você conseguiu se livrar ou se blindar de, de repente, se corromper politicamente? Eu não me corrompi porque eu queria fazer um trabalho justamente duradouro para a população, mostrar a minha capacidade de trabalho para aquelas camadas mais pobres. Se eu fosse me corromper, Receber dinheiro para votar em deputado estadual e deputado federal, talvez eu hoje não estivesse aqui sentado nessa cadeira conversando com você. Porque eu ia resolver o meu problema pessoal, mas não ia resolver o problema das pessoas que estão lá na periferia, que estão na zona rural, esperando a boa ação de todos nós políticos. Então eu pensava, todas as vezes que eu era procurado por um dinheiro para votar, eu pensava nas pessoas que estavam lá na periferia, que estavam na zona rural, que precisavam de, minha, de meu trabalho de minha presença lá. Então eu recebia aquele dinheiro, não votava num político da terra, ia pegar esse dinheiro, gastar para dar voto a esse candidato e simplesmente eu não tinha prestígio para resolver nada. Hoje eu sou uma pessoa que não tem o um dinheiro. Eu não sou uma pessoa economicamente bem, mas eu tenho uma coisa que é mais importante na vida de um político. É o prestígio, é a amizade, é o respeito, é a consideração. Eu mando aqui, eu telefono aqui para o governador, o governador me atende, eu ligo para o senador, ele me atende, eu ligo para o deputado, me atende, para a prefeita me atende, porque sabe que eu faço política pública, que eu não vou estar tá explorando aquela autoridade, que eu não vou estar tá atrás de nada para mim. Eu vou atrás daquilo que é salutar para as pessoas que mais precisam. Então, por isso que eu não me corrompi, e jamais vou me corromper, vou votar. Sempre políticos que tenha compromisso durante os quatro anos de servir a população, de ajudar. Eu não peço, é, quando eu ligo para um político para me ajudar numa festinha de comemoração, de não estou pedindo para ajudar as mães. Se ele vai ajudar, tudo bem. Se não vai, é problema dele. Mas eu faço questão de quando eu estou na comunidade, fazendo a festa com as crianças, com as mães, com os pais... E de dizer das pessoas que colaboraram, que ajudaram. Eu não faço política individualista, eu não minto para a população. Por isso que jamais eu vou me corromper. Marcos Barros, vamos para o Facebook agora. Tem o nosso amigo Zezinho Barbosa. Parabenizar Conrado pelo programa. Obrigado, Zezinho. E também o vereador Marcos Barros pela entrevista. Acompanha a trajetória de Marcos Barros na época do centro cívico do Dom Moisés Coelho. Quando, o candidato, quando era candidato daquele colégio. Um abraço, nosso amigo Zezinho Barbosa, mandando um abraço para você. Doutor Coelho, né, Zezinho? Verdade, conheço. Gente boa. Também mandando um abraço a Dirly, a Dirli Alves e também a Darlene Adalto. E a história de Zezinho é muito engraçada. Zezinho foi candidato a presidente lá do centro cívico do Dom Moisés Coelho e Conrado. E ele tinha uma chapa, era um, composta de cinco pessoas. O único da chapa, da chapa de Zezinho que não ganhou, foi justamente a pessoa que competiu comigo. Que foi Joãozinho... Que é irmão de Ramon, Ramon hoje é procurador é, público federal. E Joãozinho foi candidato a diretor do esporte na chapa de, de Zezinho e perdeu justamente para mim. Então, da minha chapa, o único que ganhou fui eu. E da chapa de Zezinho, o único que perdeu foi Joãozinho. E Zezinho, naquela época, fez um belo trabalho à frente do Centro Cívico do Dom Moisés. Quero agradecer a ele pela lembrança. É, Justamente na época que nós estudávamos lá no Dom Moisés. Quem está também mandando um abraço para você via Facebook é o nosso é o empresário Rony Dantas. Parabenizo o meu amigo Marcos Barros, MB, pela sua entrevista e vocês e o um programa. Obrigado, meu amigo Rony. O meu amigo Rony é o grande superintendente, uma pessoa que eu tenho o maior carinho e amizade e respeito, com consideração inteligente e que chegou onde chegou hoje com sua capacidade de fazer amizade e também de trabalhar. Um homem que trabalha de manhã tarde e de noite. Muito bem, estamos conversando com o vereador Marcos Barros de Souza, 16 anos de poder legislativo. Será que ele ainda almeja ser prefeito de Cajazeiras? Daqui a pouco você sabe, aqui no programa Interviu da TV Diário do Sertão. TV Diário do Sertão, a sua TV online. Que loucura! É a quinzena maluca do Lojão Rio do Peixe. Aproveite e renove tudo em sua casa. Lavadora 10 quilos, apenas 12 vezes de R$29,90. 29,90. Roupeiro 6 portas, 100% MDF, apenas 12 vezes de 56,90. Fruteira Citrus, apenas 12 vezes de R$17,90. 17,90. Maluco é quem perder essas ofertas. Lojão Rio do Peixe. Prazer em realizar os seus sonhos. Garantir a proteção de crianças e adolescentes é dever de todos nós. Denuncie. Diz que 100. Governo da Paraíba. Oficina, cinco dias. Tempo de recuperação, cinco anos. A vida é mais frágil sobre duas rodas. Moto, é preciso saber usar. É preciso respeitar. Ministério das Cidades, Governo Federal. Campeonato Paraibano é na TV Diário do Sertão. Oferecimento: Transportes Marajó. Fazemos acontecer. Lojão Rio do Peixe. Móveis e eletrodomésticos. Central Lab, Laboratório Clínico. RM Autos Multimarcas. Os jogos do Atlético de Cajazeiras e do Sousa Esporte Clube estão aqui. TV Diário do Sertão, a nossa TV online. O Sertão agora é notícia. TV Diário do Sertão. Bem, de volta com o seu programa Interview pela sua TV Diário do Sertão Hoje conversando com Marcos Barros de Souza Que eu repeti, tem 16 anos de Câmara Municipal de Cajazeiras Será que ele já está cansado da Câmara Municipal de Cajazeiras E está agora de olho em ser prefeito da cidade de Cajazeiras? E aí Marcos, quer ser prefeito? Almeja? Alimenta ainda esse desejo de ser prefeito de Cajazeiras? Olha, você que como homem, como homem público e com cinco mandatos consecutivos de vereador e seis e 12 anos de presidente, se é você que eu não desejo ser prefeito de Cajazeiras, eu estarei mentindo para você e para seu público ouvinte. Agora, isso não é, é a minha vontade e o meu desejo que vai fazer que eu seja prefeito. Quem vai justamente fazer isso é a população, é o povo de Cajazeiras, são os, os nossos líderes que nós fazemos parte do nosso grupo, se desejar... De apresentar o um nome, não agora, porque nosso, nossa prefeita é Denise e a nossa candidata à eleição é a doutora Denise. Eu já lhe digo isso antecipadamente, faltando mais de três anos que é a nossa candidata é a doutora Denise, mas se for é, convocado pelo nosso grupo, eu estou pronto para é, justamente enfrentar e vencer as eleições e representar muito bem a nossa cidade no poder executivo pela experiência. Que nós temos de vida, de mandatos como presidente e como vereador, e de conhecer a cidade e a zona rural de Cajazeiras. Sobre esse assunto, é, bem recentemente, no ano passado, me parece que surgiu uma contenda, um descontentamento entre você e o ex-prefeito Carlos Antônio na, no que diz respeito a uma intenção que você tinha de ser o candidato a vice de Carlos Antônio, quando ele segurava a campanha para prefeito da cidade de Cajazeiras. E você não logrou êxito e tinha gerado aí um descontentamento. Houve de fato esse esse, esse desgosto de sua parte em relação a Carlos Antônio? Olha, o nosso nome foi lembrado para ser o candidato a vice, tanto de Carlos Antônio como da doutora Denise. Sempre nós colocamos nosso nome à disposição, mas eu sempre deixei claro para o nosso grupo e para Carlos Antônio, ele é testemunho disso, que eu nunca. Seria empecilho e seria é, colocaria dificuldade para a unidade do grupo Se o grupo achasse que tinha outro nome que somasse Que fosse melhor do que o meu, poderia colocar sem nenhum problema Não houve nenhum problema com relação a isso O que aconteceu foi justamente no, em 2008, quando nós perdemos as eleições Que houve uns projetos encaminhados para a Câmara Que nós, naquele, naquela época, achamos que não era conveniente colocar aquilo em discussão e votação, até porque é, essa questão do executivo, ela é hoje, hoje é um prefeito, amanhã é outro, e a, gente, e a lei permanece para sempre. É tanto que eu estava com razão quando foi colocada a matéria para é, justamente eliminar e tirar a taxa de nação pública do município. E eu sabendo que a cidade não tinha a prefeitura, não tinha condições. De bancar essa taxa de iluminação pública. A prefeitura não poderia perder justamente essa essa esse imposto, porque é com esse imposto que paga a, a energia pública da cidade de Caiazeira. Então, eu estava certo. Mas isso foi superado, nós hoje estamos afinadíssimos. Eu, Carlos Antônio e o doutor Denise, é tanto que eles me convidaram para a liderança do governo. Isso já passou, não existe nenhum ressentimento. Recentemente, inclusive, nós superamos tudo e tudo, apoiamos a chapa integralmente, Dr. Denise o Júnior Araújo. Meu grupo, que foi todo para a rua, foi buscar em casa em casa o voto para a doutora Denise. Fui, fiz questão de fazer isso e nós estamos muito bem e vamos marchar é, agora em diante, todos unidos, sem ter nenhum problema. Quando tiver um problema entre nós, nós vamos. Dentro de casa mesmo, resolver sem levar nenhuma é, situação para, para a imprensa ou para outras pessoas. Mas o que, o que importa é que nós estamos afinados politicamente e administrativamente. Foi divulgado também que na época o grupo de, de oposição do ex-gestor público Carlos Rafael também estava dando cantadas em você para que você fosse o vice do lado do grupo dele. Houve esse convite? Houve, várias, várias vezes foram, fomos convidados para fazer parte do grupo, para ser candidato a vice Ou indicar uma pessoa ligada a mim para ser o candidato a vice Mas eu sou o um radomo de grupo Eu sou uma pessoa justamente, é, eu nunca, como eu falei anteriormente, eu nunca fiz política só Eu sempre faço política com o um grupo que eu sempre respeitei, sempre é, obedeci e com os meus amigos que sempre estão junto comigo. E eu nunca é, deixei levar essas questões de convite, Indiretamente por uma questão pessoal. O meu grupo tinha um candidato que era Carlos Antônio, que depois foi substituído pela doutora Denise, e, desse, e disso eu não fugiria. E era o candidato, e era o candidato do nosso governador, a quem eu tenho o maior respeito e consideração, que foi comigo muito é, importante, ele foi comigo muito correto. O Governador reconheceu aquilo que nós fizemos para ele desde quando ele era prefeito de João Pessoa, já pensava em ser candidato a governador. Nós fomos dar o apoio a Ricardo e ele não esqueceu e ele foi muito correto comigo, e ele sempre dizia que o candidato dele era o candidato que tinha ajudado a eleger, que era o Carlos Antônio. E eu não poderia fugir disso. E nunca houve algumas divergências que isso acontece em, em toda é, a política. Mas nunca eu deixei de acompanhar a Carlos Antônio e um o grupo que ele sempre apoiou. Nunca nós deixamos ir. E, e eu não aceitei e nós marchamos unidos na campanha de Carlos, posteriormente, a doutora Denise. Deixa eu agradecer aqui mandar um abraço para os amigos parceiros e alguns sites que também estão retransmitindo o nosso programa. A exemplo do radar PB em Triunfo, do Araçaz FM, é, Araçaz FM retransmitindo lá em São João do Rio do Peixe, o blog do Furão aqui em Cajazeiras, o COFEMAC em Iraúna. Biara agora, lá em Biara, Vale do Piancó e Folha VIP de Cajazeiras aqui de Cajazeiras que também retransmite o nosso programa e também agradecer a você que está ouvindo porque temos a TV e também temos a Rádio FM online, Diário do Sertão então que de repente você tá nos acompanhando visualmente, mas pode nos acompanhar através do áudio da TV da FM Diário do Sertão que também está conectado com a gente nessa entrevista, nesse bate-papo com Marcos Barros de Souza Marcos, é, talvez você não tenha tido a oportunidade de responder a alguns questionamentos que surgiram em bastidores e também na própria imprensa de que na época eh, da definição de alguns cargos no governo Chá da Paraíba, algumas pessoas eh, dizem que você foi o mais beneficiado na indicação de cargos no governo Ricardo Coutinho. E que, de repente, algumas pessoas não conseguiram lograr êxito em alguns cargos porque aconteceu o empecilho de você e também o empecilho de Rivelino Martins. Inclusive, perguntei isso a Rivelino quando foi entrevistado aqui. aonde a, a a existe aí a, a, a verdade e a onde existe a mentira nessa história toda? Não é verdade. As, as escolhas das pessoas para dirigirem os órgãos públicos da cidade de Caiazeiras de direção foram escolhidos por um colegiado. Eu, o presidente do PSB Rivelino Martins, o doutor Carlos Antônio, doutora Denise e o suplente senador Deca e o deputado estadual José Aldemir. Foram essas pessoas que se reuniram e os nomes eram apresentados, e esses nomes eram votados. E o que ganhasse, na maioria, seria o nome indicado. Agora, claro que eu, como participo ativamente da campanha, sei quem são as pessoas que dão a cara para bater, que vão para as ruas, que vão estar com o projeto dos nossos. que estava com o projeto do nosso governador. Nós levamos nomes que tinha, primeiramente, a questão de luta pelo pelo projeto político de Ricardo, segundo, a competência e terceiro, a lealdade ao grupo. Esses nomes nós levamos e que foi acatado por todos esses nomes que nós falamos. Nós não apenas, nós só não levamos dois nomes, no caso da diretora do hospital, que o nosso nome que nós defendemos é do atual secretário doutor Heure, que foi o nome nosso que nós defendemos e levamos para o governador, e da nono núcleo de saúde Mas todos os outros cargos Foram feitos as indicações Por esse colegiado Não foi o vereador Marcos Barro Sozinho que indicou Agora, nós não podemos penalizar Por exemplo, uma Corrinha Professora Maria do de Socorro Delfim Corrinha Que é gerente regional de educação Nós, ela foi, ela foi Escolhida por todos Agora, pelo fato de Corrinha ter votado comigo então disse, foi Marco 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 colocou. Por exemplo, o diretor da Cajepa, nosso amigo neném, que está fazendo um grande trabalho na Cajepa. Foi escolhido o, o chefe de, da Cajepa, votou comigo para vereador. Pelo fato de ter a ligação política, de ter votado, dizem que foi indicação indicada para o Marco. Não, foi indicada por todos nós. A indicação do neném é de Carlos Antônio, é de Denise, é de Deca, é de Rivelino, a de Corrinha, do mesmo jeito, Carlinho do Detran. Todos, não só foi o vereador Marcos Barro. Agora, nós não podemos penalizar um companheiro pelo fato de ter votado com determinado vereador, de maneira alguma. Então, é isso que aconteceu. Não foi nenhum privilégio do vereador Marcos Barba, coincidência. Houve a coincidência, primeiro, dessas pessoas terem ido para, para as ruas, ter abraçado o projeto com unhas e dentes na campanha e também. Da lealdade ao grupo e da competência. Ninguém pode negar a competência de Corrinha, a competência de Neném, a competência de, de Carlinho à frente do Detran e de outros que foram indicados aqui em Cajazeiras. Então, foi justamente isso que aconteceu. Não foi nenhum privilégio do nosso nome para a indicação desses, desses, desses companheiros nos cargos aqui em Cajazeiras. Muito bem. Programa interviu conversando com o vereador Marcos Barros de Souza. Entrevista boa, polêmica, mas daqui a pouco a vai ter que encerrar, infelizmente. Mas ainda dá tempo de fazer algumas perguntas e depois ir para o jogo rápido. Marcos Barros, é, como é que você está avaliando hoje a Câmara Municipal de Cajazeiras com esse aumento agora de mais cinco parlamentares mirins? Você acha, por exemplo, que a bancada de oposição já sendo responsável está sendo equilibrada? Olha, a Câmara, para mim, é, Conrado, quero lhe dizer que foi uma grata surpresa os 15 vereadores estão exercendo o seu trabalho legislativo com muita responsabilidade com muita competência inclusive eu quero lhe dizer de que praticamente não estão faltando nenhuma sessão a não ser com problema de doença ou uma viagem que tenha feito e que não tenha condições de mudar essa data de viagem e que estão todos participando ativamente dos debates indo à Tribuna levando requerimentos projetos, Participando efetivamente do Poder Legislativo. Foi uma grata surpresa porque são 15 cabeças diferentes, porque ninguém pensa a mesma coisa do que eu, e isso é bom para o debate. Quero dizer que a oposição está se comportando é dentro da sua função. E nós estamos também nos comportando dentro da nossa função, que é você... de dar o contraponto à oposição. Nós já teve uns embates aí com, com, com o vereador Jusinho Félix. Nós tivemos, isso é salutar para que a gente possa mostrar justamente com clareza o que a administração está fazendo. Porque o que a prefeita tinha mil e um motivos de mostrar a Caixa o que encontrou de desorganização, de descaso. De incompetência administrativa, mas a prefeita, com sua humildade, não está fazendo isso. Está preocupada em consertar, em olhar para frente e dar a cargazeira aquilo que ela merece, o seu progresso, o seu desenvolvimento e, acima de tudo, a preocupação todos os dias que a doutora Denise tem com a folha de pagamento para pagar em dia os seus servidores, coisa que a administração passada não teve. Eu mesmo, com o presidente, sofri durante quatro meses para buscar o dinheiro da Câmara, que é que é uma lei federal, que está na Constituição até o dia 20, o dia da Câmara, Eu tive que buscar a justiça para receber o do décimo da Câmara. Imagine os funcionários. Então a prefeita está olhando para frente, não está vendo os erros do passado, e aí a oposição quer que queria que, em menos de, de 100 dias a prefeita consertasse todo um erro da administração passada e botasse o no eixo, no equilíbrio, é de uma coisa que ainda vai durar muito tempo porque foi muita coisa errada não teve transição de governo e aí a doutora Denise está fazendo a, está fazendo esse avanço porque calma tem paciência tem cuidado tem zelo com o dinheiro e a preocupação dela em primeiro lugar é a questão de pagar o servidor de comprar e pagar para não estar tá levando nome aí na praça de checheiro que isso é muito horrível para um administrador você mandar uma ordem para um determinado comerciante, esse comerciante dizer que não recebe a ordem do prefeito, porque não paga, isso é muito feio. Muito feio, porque Cajazeira é uma cidade de hoje que é muito importante no Senado paraibano. É uma cidade que ela é muito visada politicamente e economicamente no Estado da Paraíba, Então, você não pode ter um administrador que tenha é, justamente a incompetência de, de, de comprar e não pagar. E é isso que a doutora Denise está preocupada. Marcos Barros de Souza, foram cinco mandatos com o presidente? Seis. Seis? Ainda Doze que a, anos. Quer ser de novo presidente da Câmara Municipal? Isso não depende de mim, isso depende dos colegas vereadores. Eu quero dizer que eu não sou homem de fugir da responsabilidade e da tarefa e do convite. Se os vereadores acham que o nosso colega vereador Nilcinho está fazendo um grande trabalho, está cumprindo com todos os compromissos com os colegas, com a Câmara, com a população, vamos dar continuidade ao trabalho do vereador Nilsinho. Se eles acharem que não, se for feito um convite que não tenha essa divisão e que não tenha racha dentro do grupo, que jamais nós vamos fazer isso, eu posso pensar, até porque presidir isso para mim é, é uma coisa importante, porque a gente já sabe o trabalho que deve ser desenvolvido, mas eu tenho certeza de que o vereador Nilsinho está fazendo um grande trabalho. Marcos Barros, você falou convite. Se você recebesse o convite para assumir uma secretaria, você aceitaria? Depende da secretaria que seria oferecida pela prefeita, doutora Denise. Nós pensaríamos, se fosse para ajudar, para colaborar. Na Por exemplo, administração Eu Não, não posso escolher, <laughs> porque isso aí seria mas muito. Você pode ter uma preferência, não. Isso se fosse aí... a secretaria tal, eu pensaria se Não, é mas mesmo. é isso, eu não recebi esse convite, eu não fui ainda, eu não fui sondado com relação a essa questão, mas eu sou homem de grupo, sou homem é, justamente é, do nosso. Faz parte do nosso colegiado. Se for para colaborar com a cidade de Cajazeira e com a administração da doutora Denise, nós vamos pensar. Justamente nesse convite, mas confesso que não foi nem ventilado, nem estou respondendo uma pergunta que você me fez. <laughs> Muito bem, infelizmente, infelizmente, somos escravos do tempo, nosso tempo se exauriu, mas tinha muitas perguntas a serem feitas, vai ficar para uma outra oportunidade. Marcos, vamos para o nosso jogo rápido agora. Eu faço menção a alguma situação ou a alguém e você diz o que vem à sua cabeça. Rua São Sebastião. É a rua de minhas origens. E carrego até hoje justamente aquilo que aprendi lá. Uma lembrança de infância. De meu pai. Você é um homem religioso? Sou católico. Só não sou praticante, mas eu pratico todos os dias o bem. Que é isso que o Papa Francisco pede e que está pedindo no mundo inteiro. Que olhe para os pobres. Eu olho muito para os pobres. Marcos Balso tem medo de. Eu não tenho medo de nada. Nada, nada? Nada, tenho medo de nada. Eu sou. Eu só tenho, Eu só tenho a Deus Um sonho a conquistar seria. Um dia chegar a administrar a minha cidade, Cajazeiras. Deputado estadual? Não, não passa por minha cabeça. Eu... Eu conheço meus limites. Deputado José Aldemir. Grande homem, cidadão de bem, político exemplar desse estado. Fabiano Gomes. Meu amigo, admiro e hoje está onde está pela sua ele tem a mesma história minha, né? coragem, determinação. Jeová Vieira Campos. Grande parlamentar, grande jurista, professor, um homem inteligentíssimo. Antônio Vitoriano de Abreu. Gente boa, um grande médico. Só médico. <laughs> é... É... Agora, Ricardo Coutinho, governador Ricardo Coutinho. O maior amistador que esse estado pode ter certeza que está vendo, Veneziano Vital do Rego. Apenas discurso, só falácia? Só falácia. Na prática, é zero. Se não fosse vereador, seria o que? Um advogado. Por que advogado? Porque é o sonho que eu tinha justamente defender aquelas pessoas mais pobres. Inclusive, eu quero lhe dizer que eu fiz o é, vestibular na Faculdade de São Francisco, passei, estudei ainda seis meses, mas devido à minha campanha, o ano passado, eu tive que fechar o curso. Mas eu vou voltar. Vai voltar direito? Vou. Muito bem, futuro advogado aí. Uhum. É, prefeito Denise Albuquerque. Ser humano extraordinário. Trabalha com coração. Carlos Rafael. Um menino bom, mas faltou maturidade e experiência. Léo Abreu. Um grande médico. Quem, quem, de quem você sente falta na Câmara Municipal de Cajazeiras? Olha, por que pareça. É... Inclusive, quem está mandando um abraço para você é o Valderi Dias. Olha, ele está conosco na Câmara. Eu, eu sinto uma falta imensa do ex-vereador Dudu. Eu iniciei minha carreira política e Dudu estava lá na presidência da Câmara, e era um ser humano extraordinário. Eu senti muito a morte do Dudu E tive o prazer e a honra De durante quatro anos estar com ele lá Um político que te inspira? Carlos Cunha Lima É um grande político Você consegue, de, claro, nesse decorrer de, de, de tanto tempo Mais de uma década aí Caminhando para quase duas décadas À frente da, da, da Câmara Municipal Você deve ter tido muitos projetos apresentados Mas você consegue, você conseguiria elencar Três dos que você acha mais relevantes nesse período todo? O que proíbe a Cagepa e a Energisa de cortar água, de, o fornecimento de água e energia nos finais de semana e véspera de feriado. Esse foi o importante. Outro projeto que eu considero importantíssimo foi justamente é, incluir na distribuição dos cadernos dos alunos da rede municipal o hino oficial do município de Cajazeira, que tem muitas pessoas. Até adultos que não conhecem o hino da ah, sua com cidade. Certeza. E lá está a minha lei, nesse daí. E tem o outro projeto que eu criei aqui na cidade de Crasil, o PROCON Municipal. E está, a prefeita é, conseguiu, juntamente com o governo do Estado, criar entre o PROCON o estadual e o municipal. Tem um projeto também, eu acho que a sua autoria é a questão do, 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 do inserir o símbolo do microfone. A... Não, não foi... O microfone e um o livro. Na, no brasão do município. Foi sua? foi De, autor. de minha autoria. Você, porque Carajás é conhecido como a terra da, que ensinou a Paraíba a ler, então no caso o livro. E a cidade que a imprensa é muito ativa e que é escola na Paraíba. Então eu botava colocar o livro e esse, esse projeto está em, em, tá nas comissões para ser principais. votado. E botar um livro e um microfone, como símbolo do brasão do município. Marcos Barros é, nas horas vagas. O que gosta de fazer? Conversar com os amigos, é, tomar minha cervejinha, como todo ser humano faz. É isso que eu faço. Visitar as minhas comunidades. Isso eu faço praticamente todo final de semana. Uma música que você que marcou a sua vida? Olha, eu sou, eu gosto muito de MPB. Eu sou, gosto muito de Tom Jubim, de João Gilberto, Caetano Veloso, é, Belchior. Então são um... Música MPB, todas. Recentemente tem alguma que esteja lhe marcando? Que seja aquela música que você escuta sempre, uma, duas, três vezes? Não, eu gosto de todas as músicas MPB. Não tem uma assim, predileta? Não, eu gosto de ouvir todos os dias de manhãzinha, eu gosto de ouvir essas esses que eu estou lhe falando. MPB puro, música popular brasileira. Marcos Barros, três palavras que determinam a personalidade de Vossa Excelência: humildade, determinação. E força de vontade. Marcos Barros, muito obrigado. Gostaria de conversar um pouco mais com você, mas felizmente o tempo acabou. Fico o convite aí para em outra oportunidade você estar aqui lado a lado comigo e conversar sobre outros assuntos pertinentes ao desenvolvimento e ao crescimento do nosso município. Eu quero. Eu que agradeço essa oportunidade de falar ao seu público ouvinte e dizer de que eu já estava até ficando Pets, com inveja, Conrado, que muitos já tinham vindo aqui e eu não tinha vindo ainda, mas. Deus sabe a hora certa que a gente tem que, ah, que participar. E hoje foi essa oportunidade muito boa, dessa conversa descontraída. Nós pudemos falar muito sobre Cajazeiras, sobre as, os políticos, sobre administração e isso para mim eu falo com gosto, com prazer, porque é isso que eu faço todos os dias. E dizer que nós vamos continuar com a nossa humildade, com a nossa simplicidade, trabalhando em benefício de nossa cidade e acima de tudo pensando naqueles mais pobre é isso que nós temos que fazer é uma missão que nós temos de cumprir aqui na Terra e eu vou cumprir até o fim agradeço de coração mesmo essa oportunidade porque eu sei que muitas pessoas estão nos ouvindo e que vão ainda ouvir através é, justamente da é, dessa entrevista que será justamente é, rodada e passada amanhã no site nas emissoras de rádio que eu sei que todas as vezes que eu dou a entrevista ela é muito é, divulgada e a é polêmica é muito grande mas eu tenho certeza de que tudo que eu falei foi a verdade aquilo que veio do meu coração não foi nada aqui é forçado nem combinado foi aquilo que você ouviu de mim a sinceridade agradeço mais uma vez. Muito bem, final do seu programa Interview de hoje. Tenho um compromisso com você amanhã, nesse mesmo horário, às 18 horas. E amanhã vamos entrevistar a diretora-presidente da Faculdade São Francisco de Cajazeiras, a professora Vera. Vai estar comigo aqui ao vivo amanhã no programa Interview. A todos vocês, o nosso muito obrigado, boa noite e até amanhã.